ये देखिए, जब ईल और क्रोकोडाइल आमने सामने आते हैं तो क्या होता है। एंजॉय द वीडियो एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब। Ya tamam, şu vakitte seni de. Jacaré tá morrendo. Jacaré morreu aqui, ó. Corre, moço. Você tá com Corre. Cara, impressionante. Nunca vi isso na minha vida. Silêncio, silêncio. Vem ver. Cara, impressionante. Nunca vi isso na minha vida. Vem ver. Olha aqui, arruma uma forquilha e um laço aí, rápido. Ele toma bordoada, velho. O bicho dá choque antes de ele pegar mesmo. Vamos ver se ele volta. O quê? Eu vou embora. E aí?